chegando agora de Coimbra. E antes de subir a Serra do Caramulo, a gente vai parar para abastecer o carro. E aqui em Portugal, como somos nós que abastecemos, tem uma dica muito legal, que a maioria dos carros, eles indicam para você que lado que fica a abertura do tanque de combustível. Nesse carro, era do lado esquerdo. Então assim que você entra no posto, você escolhe qual fila você vai entrar de acordo com o lado que você precisa parar para abastecer. Esse carro aí da frente, a abertura do lado direito, e no meu caso, como é do lado esquerdo, eu vou parar na fila ao lado dele. Qual o problema de você parar do lado errado? O problema é que você vai ter que puxar a mangueira até o outro lado. Opa! Nosso colega da frente aí acabou fazendo a mesma coisa. Oi? Tudo bom? Pois é, vou usar você como um exemplo, tá? Desculpa, não me leva mal. Acabou aí, amigão? Libera pra gente. Valeu! Bom, agora é minha vez, né? Vamos ver se eu não cometo nenhuma gafe. Vamos lá? Agora eu pego um papelzinho, todo posto tem esse papelzinho, como se fosse um papel toalha ou um guardanapo. E é legal você pegar, porque senão depois você vai sair com o carro com a mão com um cheiro muito forte do combustível. Então eu aconselho a pegar esse papelzinho. E agora é hora de cometer aquela gafe, né? Tô eu olhando para a bomba para ver se zera, não zerou. Eu pego a mangueira, não zerou. E aí é que eu me lembro que não vai zerar, eu tenho que esperar o cara que tava nessa bomba pagar. Pois é, eu olhei pra lá agora justamente pra ver se ele tinha pago. E só depois que ele pagar é que libera a bomba pra poder abastecer. No caso agora já tava liberado, então hora de encher o tanque do carro. No caso é um carro movido a diesel, que... assim, na minha percepção é um ótimo carro, bastante econômico. Ele é bem esperto na estrada, mas como a gente tinha que subir a serra todo dia, porque nossa casa é no alto da serra, para subir a serra eu já não achava ele tão legal. Eu achava que ele perdia um pouquinho de força. Mas a gente tem que lembrar que é um carro 1.2 ou 1.4, não me lembro agora. Então também não dá pra querer muito, né? Cuidado para não deixar cair combustível na pintura do carro. Vou jogar o papelzinho fora, vamos fechar aqui, ó, o tanque. E agora é hora de tirar aquele monte de moeda do bolso, porque aqui em Portugal, não sei se vocês sabem, mas cada centavo faz diferença. Aqui não tem aquela história de ficar devendo um centavo, dois centavos, não. Tem que pagar a quantia certinho. E é isso, galera. Bom, se você não está inscrito no canal, por favor, se inscreva. Isso dá uma força aí pra gente. Se gostou do vídeo, dá aquele joinha, compartilha. E valeu por assistir o vídeo.